Tudo bom, pessoal? Bom, hoje vamos falar sobre um assunto que muita gente pergunta, quer saber. Eu já coloquei minha opinião em alguns outros vídeos mais para trás, mas eu quero falar um pouquinho disso aqui com vocês para fazer algumas contas, tá? Muita gente concorda, muita gente discorda, mas a minha função é trazer números para que às vezes as pessoas pensem, reflitam, avaliem, vejam, façam as contas delas, né? Às vezes a gente tem alguns objetivos pessoais que podem se assemelhar ou podem ser diferentes. Algumas pessoas falam, não, eu gostaria de comprar um imóvel porque eu quero ter minha casa, quero estar seguro, esse dinheiro não vai fazer diferença no meu orçamento. E tem outras pessoas que têm um perfil mais para o mercado financeiro, como eu, por exemplo, né? Eu busco sempre investimentos, eu busco sempre saber qual é o melhor negócio daquele momento que a gente pode fazer alguma coisa segura. Então eu gosto muito de fazer conta e eu vou trazer algumas contas para vocês pensarem, tá bom? Vamos lá, lembrem, aqui nós estamos falando para mercado financeiro, não estamos falando com aquela pessoa que fala, poxa, eu quero comprar uma vacation home, eu quero comprar uma casa para deixar para alugar, para ter um rendimento maior, aí um rendimento futuro. Não estou preocupado com as oscilações de sobe e desce de mercado. Eu quero deixar a casa ali. Eu quero saber que eu tenho o valor da casa. Não estou preocupado com que a rentabilidade que isso vai dar para mim, tá bom? Não estou falando com essas pessoas. Estou falando com pessoas que gostam de trabalhar com dinheiro, fazer a coisa acontecer e ter um resultado financeiro disso, certo? Vamos lá para o quadro então. Então eu peguei alguns exemplos que eu converso muito com as pessoas, né? Por exemplo, quando eu falo em aluguel, as pessoas falam que é jogar dinheiro fora, jogar dinheiro no lixo, um dinheiro que não retorna, certo? Você fala muito, a gente ouve muito que o imóvel nasceu, você não sente que a casa é sua. Eu não tenho esse problema, mas tem gente que acha isso. Na compra, o maior argumento para comprar é que as pessoas enxergam a compra como um investimento, o que é verdade. As pessoas enxergam aquilo como uma segurança, o que não é verdade. Nós lembramos aí de alguns momentos em que o mercado está alto, o mercado está baixo, o valor está depreciando. No Brasil, principalmente, as pessoas estão vendo imóveis que valem aí no Brasil 200, 300, 500 mil, 1 milhão, está sendo vendido aí por 25, 30% a menos, né? Se achar quem compra. E a questão da valorização, o que também é muito subjetivo. Uso o mesmo exemplo que eu dei anteriormente. Mas vamos lá, eu peguei duas pessoas, eu peguei dois nomes, eu preparei isso aqui antes, porque senão eu ia ficar uma hora fazendo vídeo escrevendo, então é mais fácil explicar para vocês. Peguei dois nomes, duas pessoas. Eu resolvi homenagear hoje dois inscritos no canal, um no canal da Loyalty do YouTube, um no Facebook, o Conde Otto, que muitas vezes faz comentários muito bacanas, muito legais. Infelizmente eu acabo não tendo tempo de responder todos, mas eu leio todos. Otto, parabéns, obrigado pela participação. Você agrega demais ao canal, pode ter certeza disso, tá bom? E ao João Pedro, que também comenta em diversos vídeos, em diversos momentos, inclusive no Facebook também, que traz muita coisa bacana, às vezes manda link de notícia nova, bacana, que eu acabo copiando e colando, postando no Facebook também. Abraço, João Pedro, obrigado. Eu vou colocar, eu usei os dois aqui para homenageá-los, tá? Usei o nome dos dois. Vamos lá. Vamos imaginar que o Otto e o Pedro tenham exatamente 50 mil dólares na data de hoje, certo? Dívida zero. Nenhum deve nada para ninguém. O credit score dos dois é de 850 pontos, tá? Um credit score excelente, porque eu vou trabalhar com taxas de juros excelentes. Não quer dizer que a maioria, na verdade, a grande maioria esmagadora das pessoas não vai nem chegar perto dessas taxas de juros. Mas eu fiz de propósito para vocês terem ideia de que os números, mesmo com taxa de juros excelente, top, os números eles tendem a ser maiores ainda se forem. As diferenças passam a ser maiores ainda se a pessoa não tiver um 850 de credit score. Tá? Então eu considerei 850 de credit score para os dois, que é o mais alto que tem. Hoje, os dois teriam então um patrimônio de 50 mil dólares, certo? No ano zero, data de hoje, começando hoje. Aí, vamos lá. Vamos falar primeiro do Pedro, que quer uma compra de imóvel, tá?
de uma casa que custa 500 mil dólares. Eu peguei um bairro razoável, um bairro bom, porque se ele tem um credit score de 850 pontos, com certeza absoluta, ele tem um credit score bacana, ele vai conseguir comprar uma coisa bacana. Vão exigir dele 5% de entrada. Poxa, Daniel, mas quando eu fui comprar minha casa lá em Orlando, o corretor me pediu 25%, 30%, às vezes 40% de entrada. Sim, você não tem um credit score de 850 pontos, você não tem um histórico de compras, você não tem uma série de documentos que o Pedro tem. Então, ele vai dar 5% de entrada. Lembra, eu fiz num cenário ótimo. Num cenário normal, essa diferença é estrondosamente maior, tá? A diferença final. Mas vamos lá, num cenário ótimo. Ele deu 25 mil dólares de entrada, que é 5%. Aí ele vai pagar Provincial Tax, Municipal Tax, vai pagar o PST, vai pagar as Legal Fees, vai pagar o seguro obrigatório, vai pagar a Inspection obrigatória e o Appraisal obrigatório também. Vai dar um total. O Pedro vai ter que desembolsar à vista em dinheiro 41.800 dólares, certo? No financiamento dele, vai sobrar então os 500 menos os 25, 475 mil dólares, mais o seguro do financiamento, 15 mil dólares, que é embutido no valor da prestação. Então, ou seja, hoje, na hora que ele assinar o contrato, o Pedro está devendo para a financeira 490 mil dólares. Entendido? Vamos lá para o Otto. O Otto resolveu alugar. Ele falou: não, quero comprar não. Eu vou alugar. Eu vou alugar a mesma casa de 500 mil. Ele vai pagar. Eu tinha colocado aqui 2 mil dólares porque eu tinha feito uma pesquisa e achei algumas casas que valem em torno de 500, 520 mil por 2 mil dólares. Mas eu coloquei 2.500 para a diferença não ficar tão exorbitante, tá? 2.500 dólares, 0,5% do valor do imóvel, tá? Ele vai pagar 2.500 dólares. Ele vai ter que desembolsar, na hora de assinar o contrato, os 2.500 do primeiro aluguel. Aqui você paga antecipado, você não paga no mês vencido, você paga no mês vencendo. Então você paga 1.000, vai pagar 2.500 do primeiro aluguel. Como ele tem um credit score muito bom, não vão exigir para ele mais outros aluguéis, vão exigir só o depósito. Então, mais 2.500 dólares de depósito, ele vai dar 5 mil, mais o seguro anual, que é obrigado o locatário fazer, de 250 dólares. Então, ele vai desembolsar, dos 50 mil que ele tem no caixa, ele vai desembolsar 5.250 dólares. Certo? Entendido? Vamos lá então. Ou seja, no ano 1, o patrimônio do Pedro passa a ser de 500 mil, sobrando dos 50 mil que ele tinha. Ele teve que dar 41.800 de down payment para pagar todas as taxas e tudo mais. Sobrou 8.200 no bolso dele. E uma dívida para pagar em 30 anos de 490 mil dólares. Ok? O Otto deu o down payment, deu o primeiro aluguel, mais o depósito de segurança, mais o seguro, sobrou 44.800 no bolso dele, dívida dele, zero. Ok? Entendido essa parte? Ativo, passivo de cada um. Falando de uma forma bem simples, tá, pessoal? Porque senão a gente vai entrar em uma série de cálculos aqui que eu não quero que o vídeo fique muito longo por causa disso. Então vamos lá. Na compra, certo? Como o Pedro tem um credit score muito alto, a taxa anual de financiamento dele é de 3%, ó, 3% ao ano. Então ele vai pagar durante 30 anos 2.350 dólares por mês de financiamento. Mas manutenção anual, existem alguns índices de referência aqui. Calcula-se média de 1,25 ao ano que você tem de manutenção, gasto de manutenção com o seu imóvel. 1,25 do valor do imóvel ao ano. Então vamos colocar aqui mais ou menos 500 dólares, tá? Mais ou menos aí. Por mês de manutenção. Taxas, 300 dólares por mês. PTU, essas coisas. Seguro, 100 dólares por mês. Esse seguro é diferente, não é seguro de locador, é seguro do próprio imóvel em si mesmo. Então, 100 dólares por mês.
Ou seja, o Pedro, na compra, o imóvel é dele, ele vai ter uma despesa mensal de 3.250 dólares mensal, obviamente, por mês. Se não acontecer nada, tá? Se ele morasse em Porto Rico, por exemplo, Porto Rico é um lugar bacana para ter mandado a sogra passar umas férias lá nesse mês de outubro, né, de mês de setembro. Passaram 3, pelo menos. Foi um desastre absurdo. Tem famílias lá que realmente perderam absolutamente tudo. Tudo. Barbados é uma ilha também lá no Caribe. Ela está sem nenhum habitante. Todos saíram de Barbados e alguns morreram. Uma situação extremamente triste, né? Então, acabou. Ah, mas o seguro paga. O seguro paga até a página 2. Porque tem outras coisas que o seguro não paga. Então, eu já vi situações... Já aconteceu com gente que eu conheço. É, eles tiveram um flood muito grande mesmo. Acabou com um monte de coisa na casa deles. O seguro olhou e falou assim, não, isso daqui não era para estar aqui, então a culpa é sua. Isso aqui não era para estar ali, a culpa é sua. Isso aqui não era para estar ali, a culpa é sua. O seguro que estava feito em 100 mil dólares, pagou para eles 20. O prejuízo deles foi de 35. Então é mais ou menos, tá? Então se não acontecer nada nesse sentido... a conta vai ficar em 3.250 dólares. Mas vamos tomar 3.250 dólares como uma conta, como um número real, tá? Vamos imaginar que vai ser isso, sabe? No aluguel, o Otto vai gastar 2.500 por mês. Acontecendo ou não acontecendo, porque a manutenção é problema do proprietário, não do Otto. Queimou uma geladeira, a geladeira pegou fogo, problema do proprietário, o proprietário tem que pôr outro. Queimou o ar-condicionado, problema do proprietário, o proprietário põe outro. Caiu o teto, passou um tornado, arrebentou o teto, o proprietário tem que arrumar. Ah, caiu a janela, ele tem que arrumar, tá bom? Então, acontecendo ou não, vai ser 2.500 por mês. Vamos lá então, refazer as contas para vocês entenderem. Ano 1, o Pedro gasta 3.250, o Otto gasta 2.500, a diferença de 3.250 para 2.500 sobra para o Otto 750 dólares no bolso dele dessa diferença. Se o Otto resolvesse comprar, ele teria que pôr 750 dólares a mais. É aqui que a coisa começa a pegar. Se você tem 750 dólares por mês, no mínimo, e lembra que o Otto ainda tem mais 40 e quantos mil? Sobrou no bolso dele 40 aí. R$44.800, né? Sobrou ainda R$44.800 aqui para investir, tá? Aqui sobrou 8 mil. Aqui sobrou 44. Se o Otto pegar esse dinheiro aqui, mais os 44 mil que sobraram no bolso dele, investir em fundos de ações, em mercado financeiro, em comprar e vender outros pequenos imóveis, no giro rápido, em oportunidades de mercado, eu tomei como referência alguns índices que a gente tem. Eu não tomei negócios que a gente faz, não, tá? Eu tomei como referência alguns índices que a gente vê, que são índices que as pessoas podem ter acesso a qualquer lugar. Então, compra e venda, peguei ideias e algumas coisas que a gente tinha, peguei índices de mercado financeiro, bolsa de valores, valorização, investimentos em mercado financeiro, e isso mais os 44 mil. Isso por mês, tá? Por mês, e mais os 44 mil. No ano 30, ou seja, no ano que o Pedro acabar de pagar a casa dele, no ano 30, os índices de valorização imobiliárias para a área que eu peguei esse imóvel, vão colocar esse imóvel projetando, valendo 1.200.000, o imóvel de 500 mil hoje, daqui 30 anos, vale 1.200.000 pelos índices oficiais, 1.200.000, dívida zero, certo? O Otto, com esse valor mensal, mais os 44 mil, mais o giro e aplicações em bolsas, assets, patrimônio que ele compra e vende, gira, pega oportunidades de mercado, ele vai ter 1.493.000 em 30 anos. Ou seja, ele está ganhando 293 mil dólares a mais do que o valor imobilizado.
os dois terminam com saldo de dívida zero, certo? O que, que eu acho disso aqui? Eu acho que se você busca um imóvel para ter a valorização e a rentabilidade desse imóvel, você quer um imóvel para investir e receber valor de aluguel a longo período, a compra é um bom negócio, tá? Porque aqui ó, está computado apenas o valor da compra. O Pedro comprou um imóvel para morar no imóvel, ele não está tendo lucro do imóvel, certo? Então, 1.200.000 é o que vale o imóvel dele. Se ele estivesse recebendo $2.000 de aluguel, se ele tivesse alugado aqui ó, para o próprio Otto, ele estaria recebendo, ele teria esses 1.200.000 e mais os 2.500 por mês que o Otto estaria pagando para ele. Ótimo negócio, tá? Mas comprar para morar, eu ainda não enxergo como um bom negócio. Vale a pena você comprar um imóvel, alugar e você morar de aluguel? Eu acho isso, eu faço isso. Mas em alguns casos, você precisa analisar. Porque os imóveis que eu comprei foram oportunidades nas quais eu paguei quase 50% do que o valor do imóvel. Então foram assim, oportunidades em que eu paguei muito, muito, muito barato e que valeria a pena realmente fazer esse tipo de investimento. Se não, não acho que eu faria, tá? É isso, pessoal. Vou deixar isso aí para vocês pensarem. Sugestões, números, comentários. É sempre bacana para a gente ter aí um pouco mais de referencial, um pouco mais de abertura, um pouco mais de debate. Eu gosto bastante disso, tá bom? Obrigado. Fiquem com Deus. Um grande abraço.